Clima de Copa do Mundo! Uhum. Vamos lá, crianças! Aumenta, Leque, né? quero um sambinha! Olha isso! Olha o cenário! Sejam bem-vindos a esta sexta maravilhosa aqui com o Docente do Alves. Agora vai, né, Leque? Fechou, Led, tá bom. Ai, vocês são maravilhosos como eu sou também, não é? Lindo. <laughs> muito motivado nesta tarde aqui no Gran Cursos Online. Muito obrigado pela presença de todos vocês aqui. Eu estou muito motivado hoje e a aula será um espetáculo, um espetáculo, tá certo? Até porque vocês sempre me acompanham com este carinho imenso, com muita zoação. Como é que é? Hoje malhou, já já vai ficar em pé. <laughs> Gente, Vianney me criticando. Ô, menino engraçado. Vianey, por que, que você não apareceu ontem na aula? Tava sumido, hein? Gente do céu. Vianey, na verdade, eu não gosto muito de ficar em pé, né? Porque aqui. Thiago Agachamento está em dia. <laughs> vocês ficam futricando no meu Instagram, né? Olha, vocês gostam de uma fofoca. Estudar daqui é bom, ninguém quer não, mas a fofoca, né, Leia? A fofoca é grande. <laughs> então, hoje nosso tema é linguagem no ambiente virtual. Tá? Lilás! Lilás virou mamãe, né, Lilás? Não gostou do meu corte de cabelo? Como assim? Ficou feio? Não! Lindíssimo, ó! Maravilhoso. Olha só, Lilás. Tá? Aqui na régua que fala, né? Alinhado, tá certo? Com muito, ó! Não tem nem botox aqui. Parece que tem, né? Mas não tem não, tá? Isso que é a melanina, a qualidade da pele, a genética. Entendeu? Tem nada artificial aqui. Diogo Alves. Esse senhor está muito bonito. Obrigado. Juliana Gebrim me deu bolo. Juliana, eu não te dou bolo, eu te, eu te dou amor. Entendeu? Eu te dou gratidão, te dou carinho, minha bebezinha. Beijos pra melhor psicóloga deste país. E olha que eu não gosto de psicólogo, hein? Mas da Juju não tem como, a gente. Não gostar. Pro você deveria dar aula à noite. Nath, a noite é para os fortes. E eu não sou tão forte assim, tá? Para dar aula à noite. <laughs> Venham, então, vamos lá. O melhor momento da história, tá? Nós ainda estamos com algumas é, matrículas aqui abertas, tá, gente? Na assinatura ilimitada. 8.0. E a gente tem também. Com acesso vitalício. Olha só, acesso vitalício, 12 de, de 189,91. Tem o link aqui na descrição. Gente, tantos concursos saindo, uma vaga com certeza será sua. tá? E não se esqueçam de é, acessar o link aqui na descrição. Então vamos. Jujuzinha, Jujuzinha! O que é a linguagem no ambiente virtual? Vou explicar aqui para vocês. Gente, existem os que criticam, né, a linguagem no ambiente virtual, o internetês. Existem os que são a favor. Eu já sou meio termo, tá? Eu defendo a flexibilidade da língua, né, da linguagem, na verdade. De um por um lado, né, de uma certa forma é, analítica, analiticamente falando, naquele contexto específico. Eu não sou a favor do regresso, do retrocesso da língua. Isso jamais. Eu sou a favor da preservação da gramática normativa, que é, inclusive, o que a, a Academia Brasileira de Letras defende. Então, sou só a favor da norma culta, dos princípios da boa comunicação, não é isso? Do respeito ao padrão. Até porque a gente precisa disso para o nosso concurso. Então, não adianta eu defender que... né? Seria ilógico eu defender aqui com vocês uma expressão, uma forma de escrita mais leve, livre, mais solta, sendo que o concurso, a escola, as instituições não cobram isso do candidato, não cobram. Tá? Elas cobram a gramática normativa. E pensando nisso, eu trouxe aqui uma entrevista, olha só que interessante, do Arnaldo Niske. Língua não pode empobrecer, tá vendo? Porque tem muita gente que está empobrecendo a língua lilás con totalmente contra, não existe linguagem neutra hoje, tá? Já existiu, não existe mais o neutro hoje, ele já está na desinência ali do masculino. Tá? Então, não sou, não, não sou a favor, tá? Você já sabe meu posicionamento. Eu sou normativo, eu defendo a gramática com toda a minha força, né? Uma boa comunicação uma boa aplicação das regras, não é isso? Eu sou a favor somente disso, acabou. Nenhum retrocesso. Não toleraremos nenhum retrocesso ortográfico, gramatical, de forma alguma. Vem? Vamos lá. Oi, tia. aqui tá tudo bem. Olha isso, gente. Aqui tá tudo bem. Não sei se no FDS, no fim de semana, vai dar para ir aí. Não, nem acentua, né? As pessoas nem acentuam. Não tenho certeza. Olha só, certeza. Minha mãe diz que depende do tempo. Ó, depende do tempo. Não está nada decidido mesmo. Nada decidido mesmo. Vamos ver, valeu. O que, que é isso? Se você, leitor, não entendeu nada na, da mensagem escrita, eis a tradução. Oi, tia, aqui está tudo bem. Não sei se no fim de semana vai dar para ir aí. Não. Tenho certeza. Minha mãe disse que depende do tempo. Não está nada decidido mesmo. Vamos ver. Valeu. Escreveu isso, tá? Gente, então, olha só. É assim que muitas vezes os jovens se comunicam via o quê? Internet, WhatsApp, não é? Eu vou mostrar, inclusive, questões que eu trouxe para vocês sobre isso. Eles questões, tá? Usando abreviaturas, não acentuando palavras e até esquecendo o quê? Vírgulas. Gente, escreve errado, não acentua, não pontua direito. A Juju eu odeio todas. <laughs> Juju, minha filha odeio todes. <laughs> Ai, Que engraçado. Então vamos lá, horrível. Olá, Juju. É das minhas. Juju ainda bem. Na visão do educador, pesquisador imortal Arnaldo Niske, membro da Academia, né, Brasileira de Letras, a língua pode tudo porque é rica e bela, mas o internetês nada. Para ele, o português nunca agregará este tipo de brincadeira, que nada mais é um desvio da norma culta de falar e escrever. Turma, então, o internetês aqui no Brasil, né, acho que inventaram, olha só, uma nova forma de comunicação. Que é passageira isso aqui está passando com o tempo as pessoas estão parando de escrever assim né ainda bem existe um movimento muito grande de retomada do português da norma culta o pior é que muitos professores estão achando o quê engraçadinho deixar que isso aconteça nas suas escolas isso é um absurdo gente no meu mestrado a época que eu fiz né no meu mestrado é que foi em comunicação social eu trabalhei com a linguagem na internet, tá? E eu percebi muito, eu fiz análise netnográfica. O que é a netnografia? É uma etnografia digital. Então, eu passei a fazer parte de alguns grupos da internet e fui coletando as formas de expressão, né, escrita, simbólica, tanto que eu utilizei uma parte ali da semiologia para analisar também. Nessas formas de expressão dos grupos da internet. Então, eu trabalhei um pouco com esse internetês. Eu não sou contra, eu sou a favor de analisar, que nem eu falei para vocês, dentro de um contexto específico. Se a linguagem é dinâmica, a linguagem da internet ela é mais dinâmica. A linguagem, né, por exemplo, num concurso público, num texto, a gente tem que entender os gêneros textuais. Entender os gêneros textuais, que cada realidade tem uma aplicação correta. Não é que eu vou restringir, falar que é errado, que não presta, não é isso, né? Se fosse assim, tem muita gente aí também que não presta e está incluída na sociedade. <laughs> Por que a gente não pode fazer isso com a própria linguagem aqui, né? Nas formas diversas de comunicação, não é não? Então vamos lá, gente, que fizeram uma pergunta para o Arnaldo Nisquier, antes de fazermos as questões. Que profissional será quando deixar a faculdade? Uma pessoa que escreve assim. Hoje já entram na faculdade muitos que não sabem português, quase nada. Especialmente o povo do direito. Direito, engenharia. Gente, é uma vergonha! É uma vergonha o que o povo da área jurídica faz nessas petições. Eu reviso petição, eu reviso, tá? Juliana, tá falando o quê? Que você escreve errado? <laughs> Juju, você não. Você não, tá? Não existem bloqueios aqui, viu, Tiago? Deixa eu ter enjoado. Povo do direito escreve errado, tá? Engenharias, valoriza muito uma área, esquece a outra. Então, entra na faculdade e sai em pior. Olha o que, que ele fala. Saem da faculdade não sabendo escrever adequadamente. Vemos algumas petições de advogados que saem das universidades e são verdadeiras o quê? Vergonhas. Tá? Então, isso não é aconselhável, não contribui para o aumento da cultura de um povo. Ao contrário. Mas a língua é dinâmica, não? É, mas aquilo não é exatamente uma língua, e sim uma deformação. Gente, essa linguagem da internet é uma deformação. Olha só, internetês é para ele. O dinamismo da língua nunca pegará este tipo de brincadeira. Isso posso garantir como quem já está na academia, ó, Academia Brasileira de Letras, há 23 anos e conhece bem as diversas fases pelas quais passa. Muito bem. A academia está fazendo alguma coisa no sentido de conscientizar os professores sobre esse uso da linguagem, né, no ambiente virtual? Sim. Quando nós discutimos qualquer aspecto da língua portuguesa, e são muitos, Sempre se faz uma crítica a esse tipo de atividade deformadora. Temos que lutar, sobretudo nós que somos mais alfabetizados pela norma culta. Gente, sabe o que é interessante fazer? Uma dica. Usar isso aqui a nosso favor. Por exemplo, eu tento usar aqui com vocês, eu, tá? Eu tento usar aqui com vocês a linguagem da internet para dinamizar as nossas aulas. É ou não é? Para trazer vocês, trazê-los para a norma culta. É ou não é? Então, eu acho que vai depender de como o professor lida com esse tipo de assunto também, apesar de ser muito complexo. Tem questão sobre isso, daqui a pouco eu vou mostrar. É admissível que se fale em determinadas regiões de uma forma diferente, mas escrever nunca. Para redigir, tem que seguir a norma culta. não, esta garotada que está se perdendo aí neste linguajar curioso, na hora do concurso, brincará com isso. Levará um zero redondo daqueles. Isso é um passatempo de mau gosto, na minha opinião. Tá vendo? Gente, e uma curiosidade que eu, claro, não pude deixar de trazer para vocês. Quais foram as palavras incluídas no vocabulário ortográfico da língua portuguesa? Vocês sabiam que, por exemplo, esse meio né, da, da linguagem virtual, esse meio da internet, ele propicia. O surgimento de novos verbetes, de novas palavras. Vocês sabiam disso? A pandemia trouxe a inserção de novas palavras no vocabulário ortográfico, né? Essa ascensão dos aspectos tecnológicos. Então, isso pode cair na sua prova. Vocês sabiam disso? Tiago, hoje não tem certificado, tá? Mas em breve eu vou fazer uma aula em que vocês vão fazer ditado ensino de ditado, né? Fale para mim qual é a palavra correta. Aí vocês vão falar a palavra, ou melhor, digitar, né? E eu vou fazer uma lista com as notas. Depois tem o um certificado. Calma, vou organizar isso para vocês. Vamos analisar, então, quais foram as palavras recentemente incluídas no vocabulário ortográfico da língua portuguesa e que podem aparecer na sua prova. Venham. A Comissão de Lexicologia e Lexicografia da ABL presidida por Evanildo Bechara. Gente, as bancas usam qual gramática mesmo? Do Bechara, né? Vem reunindo novos vocábulos colhidos em textos literários, científicos e jornalísticos ou recebidos como sugestão pelos usuários do Volpe, vocabulário ortográfico. Ainda segundo a ABL, a obra foi atualizada com o objetivo de oferecer ao público uma edição em dia com a evolução da língua, de modo a refletir as mudanças da sociedade. Olha só, Além de criptomoeda, telemedicina, cyberataque, judicialização, COVID-19. Gente, COVID-19. Eu vejo muita gente na internet escrevendo COVID com letra maiúscula. O vocabulário ortográfico da língua portuguesa não registra COVID com letra maiúscula. COVID é com letra minúscula. A não ser no caso de iniciar um período. Inicia período, né? Inicia parágrafo, tudo bem. Tá certo? Lilás, batatinha morreu. Lembra, não? Ih, Lilás tá atrasada. Já tem anos. Covid-19. Pós-verdade, tá? Negacionismo. Olha só as palavras, olhem só. Necropolítica. Gentrificação. Isso aqui cai numa prova da FGV, tá? Ciclofaixa. Foram alguns ver outros verbetes acrescentados ao Volpe em sua atualização mais recente. Também foram registrados novos estrangeirismos, como Botox. Diogo, como não, né? Incluir Botox como estrangeirismo no Volpe? Pois é. É o que as mulheres mais têm feito. O Botox está em alta. Bullying. Compliance. Crossfit, que aí já origina até os adjetivos, né? Crossfiteiro. Aí você faz CrossFit, Home Office, Lockdown. Já existia o futuro aprovada? Algumas palavras já existiam, mas não estavam no vulpe, tá? Não estavam no vocabulário ortográfico da língua portuguesa. Já existiam, vocês já usam. O pessoal do direito usa a palavra errada, usam inobstante, que nem existe. O povo do direito coloca inobstante em petição, e não existe isso. Tá? Umas já estavam presentes em alguns dicionários, talvez, né? Dependendo do autor. Mas no Volpe não estavam. Pode acontecer isso também. Lockdown, podcast e emoji. Certo? Então, esses acréscimos se referem ao desenvolvimento científico e tecnológico do contexto da pandemia do novo coronavírus, né? Também nomes de povos indígenas, termos técnicos de diversas áreas. Tá bom? Quantas entradas existem no Volpe? 382 mil. Olha só, 382 mil palavras. Certo? Muito bem. Então vamos agora fazer questões. A testa nem mexe. Futura aprovada? Mexer. Com um X, né? Mexer é com X. Mexa com um CH, mecha de cabelo. A mecha branca que tu tem. Olha aí. Qual é o erro da colega ali, ó, no chat? Qual é o erro ali? Como é que a gente explica essa troca do X? Né? E do CH. Como é que a gente explica? Por meio de homonímia. Palavras iguais pela pronúncia. Homônimas, homófonas, heterográficas. Viu? Ó. Oh. Quem foi que falou que eu sou o terror do povo do direito? <laughs> gente, negacionismo já existia, mas ganhou novo significado. Hum. Certo, Gigi, tem isso também. Tem isso também. Não adianta retificar, não, futura aprovada. Então quer dizer que eu sou um terror? Eu. O terror está em vocês mesmos, em escrever errado. Tá? Não todos, mas só alguns. Questão 1, um, venham. Analises afirmativas que se seguem, tendo em vista a argumentação apresentada no texto sobre o comportamento das pessoas no uso da internet. Precisamos ler. O que eu vim fazer aqui? Nossa, tá ruim, né? A imagem? Acho que foi eu mesmo que coloquei. Nunca se fez essa pergunta depois de horas rolando feed, passando stories e, em, ou e-mails. Todos os vídeos for you do TikTok, ou assistir documentários no YouTube. Aqui fala do tempo que as pessoas ficam muito, né, na internet. Parece que a vida do outro é mais importante que a sua própria. Vou fazer um resumo, tá? Então vamos lá, item 1. Diz o terror dos jornalistas também. Eu vou fazer um quadro aqui no gram, vou fazer um quadro, tá? Críticas midiáticas, críticas à mídia. E dos psicólogos também. <laughs> Lilás, eu deixei de ler o texto. Que a miopia fazia. Ah! Gente, então vamos. Olha só. A maior parte do tempo que as pessoas passam na internet é desperdiçado. Verdadeiro. É só pensar na sua própria vida e colocar verdadeiro ou falso. Isso aqui tem a ver com o nosso contexto, tá? As pessoas não desenvolveram ainda a autonomia para usar adequado a internet. Com certeza. Entendeu? Tem gente que passa a vida inteira na internet. Se você não está comprando na internet, você é o próprio produto que eles querem. Vocês sabiam disso? Vocês são o próprio produto das grandes empresas que personalizam gostos. Cada clique que vocês dão numa imagem reflete um comportamento, uma preferência que você tem tá? E eles estão monitorando tudo. Desse jeito. Vem. Muitas pessoas já aprenderam a usar a internet de forma autônoma e atenta. Nunca. Nunca. As pessoas sabem nem escrever quem dirá usar a internet. Tô mentindo? Os brasileiros estão buscando adquirir paulatinamente, olha só, alfabetização digital. Nunca. As pessoas não são nem alfabetizadas Eticamente, politicamente, alfabet... digital, que é algo novo? As pessoas são alfabetizadas digitalmente? Nunca! Tá longe, hein? Tá longe. Ah, de amor, marca. Um e dois. O Vianney, o Biun Churran. O Biun Churran, que fala da sociedade do cansaço, né? da superexposição, da tecnologia. É, Biun Churran ele é muito bom Lilás, Lilás virou mamãe Lilás, como é que tá a vida de mãe? eu já sei que é cansativa não precisa falar isso tô, tô querendo saber de outras experiências conte aqui para nós como está a sua vida de mãe como está a maternidade a gente sabe que não é fácil gente, é, semana passada que eu trabalhei com música vocês lembram? Vocês lembram aquela interpretando canções na escolinha? Eu trouxe aquela música da Amélia e trouxe uma desconstruindo a Amélia, que é da Pit, né? Muito boa, tá? Vou enfatizar aqui de novo a música que a Pete lançou recentemente, desconstruindo a Amélia. É uma releitura para o século XXI, para o século XXI da Amélia. Sensacional. Depois vocês escutem, recomendo. E, inclusive, já cai em prova, tá? Ah, A Ju falando que amamentar é cansativo. Nossa. Deve ser, né? Porque eu não, não sou mãe. A FCC ama esse sociólogo. Aprovada? Ama. Adora. Que gracinha, Lilás. Aproveita. Quer ter mais um bebê? Agora você não vai saber responder, porque. Tá com o emocional em alta. Mas daqui a uns dois, três anos você pergunta. Vou te fazer novamente essa pergunta. Você vai querer mais um baby? <laughs> Muito bem. Questão número dois. Venham lá, crianças. E lá, filha única mesmo, né? Chega. <laughs> Pela internet já dá pra pedir muita coisa. Ó, Joaninha, pedindo coisa na internet: lanche táxi, roupas, móveis. Não é? Mas tá faltando a função pedir arrego. A gente pede tudo pela internet. Só falta pedir o quê? Arrego. Gente, vocês estão pedindo arrego na internet ou estão deixando a vida levar? Tem que ter equilíbrio, hein? Tem que ter equilíbrio. Tem gente que fala para Alexa: Alexa, faz pedido de tais, tais, tais produtos no iFood. Aí a Alexa vai, já integra, já faz tudo. Já desconta no cartão de crédito. A tecnologia hoje está em alta. O que está que em baixa? As relações humanas. Gente, as pessoas estão cada vez mais intolerantes umas com as outras. Eu acho que nem a gente está se aguentando mais. Vocês sabiam disso? Eu acho que nem a gente está se aguentando mais. Adriana, eu não revelo aspectos da minha vida privada, tá? Não revelo aspectos privados da minha life. Não pode, tá certo? Eu não sei o que vocês farão com esse tipo de informação. Vão gerar uma revolução na internet, algo do tipo, tá? Como é que é, Maraísa? Professor, suas dicas nas aulas de tempos verbais são perfeitas. Mata a questão na hora. Maraisa, eu sou perfeito, né? Lindo, maravilhoso. As dicas são mais ainda. Ai, ai. Vamos lá, então? Vamos? Clara, Clara Gomes, Bichinhos de Jardim. Olha isso. Tinha que fazer umas tirinhas dessas só com português. O que vocês acham? Ilustrativo só com português, com os erros do povo no dia a dia. Eu tinha que fazer um livro desse. Eu tenho que ir atrás de um ilustrador. Mais uma vez, para quem chegou depois. Pela internet já dá para pedir muita coisa: lanche, táxi, roupas, móveis. Mas está faltando a função pedir arrego. <laughs> Questão 2. Para a Joaninha, a internet é o quê, gente? Na visão da Joaninha: um lugar cheio de perigos que não deve ser utilizada. Uma ferramenta útil, mas que pode ser cansativa às vezes. Uma forma maravilhosa de usar a tecnologia, livre de problemas. Ou nenhuma das alternativas. Letra. Letra. <laughs> Rodrigo, o povo tá mesmo. E nós também. Cada dia mais pirados. Ah, vem, minha princesa! Entra aqui, minha bebê. Você responder comigo, vem! <laughs> Gente, olha ali, a Barbie. Sou a Barbie Grell. Aqui no canto. Aqui. Vem, bebê, vem. Passa aí. Gente, a Barbie Grell chegou. Sou a Juju Grell. Se você quer ser meu paciente. Fica loucão, eu vou te empurrar, a minha orientação psicológica não vai surtar, não. É assim Gente, elas me amam. Gente, olha aqui, que espetáculo de mulher. É nada, eles, elas ficam falando mal dele por trás. <laughs> Juju, você vai gravar? Você sabe, né, Didi, que todo mundo fala mal de você. Todo mundo. Por quê? Porque me amam. Por quê? As pessoas gostam tanto de vir. Porque elas têm que achar algum motivo pra fala falar de aí, mim. Fala aí, pessoal baby. da minha mentoria. Não. Gente, a sua mentoria. Gente, vai ter mentoria dia 15 de agosto. Me explica. Então, eu vou gravar aqui, né, gente? O material já tá pronto, né? Já? É. Ótimo. Vem, Juju. Vê. Vem. E... Olha aqui, gente. Que psicóloga é essa, linda? Então, vai ter mentoria. Olha ah. lá, o povo. O povo te amando. Olha ela, perfeita. Sextou <laughs> no grão, Tem mais ninguém aí? <laughs> Tem mais ninguém. Cadê? Gente, Vem, vai ter ah. mentoria, de. Então, eles vão ter acesso direto comigo. Que fera. Pode explicar então, para eles? Pode. Uhum. Você, levanta essa cadeira. Tá, tô muito eu gosto baixinho. Coisa alta, coisa grande. Eu não gosto de coisa. Eu gosto de coisa alta, eu gosto de coisa grande. Aí! Ah, <laughs> A gente vai gravar agora, gente, o segundo módulo, depois que o Diogo desocupar de uma forma assim, elegante o estúdio, <laughs> porque senão assim, vai ser expulso, né? <laughs> e aí, de... hum. são 10 módulos. A gente fazer o lançamento no dia 15 de agosto. Uhum. Aí eles vão ter acesso direto a mim e vão ter essas aulas que eles vão tirar as dúvidas. Ótimo. São os meus segredos, os segredos. Mentais e emocionais sobre uhum. é, o que, que eu passo. Porque você sabe que tem centenas de pessoas que passaram comigo, muita né? Muita gente, muita Tanto gente. Todas as salas gente. particulares, uhum. gente. Quanto Ó, um Juliana, a Juliana aí do chat. Ju, coloca aí o link da inscrição, minha Isso, querida, pode colocar, da mentoria. Ju. Pode pôr aí. Uhum. Ela colocou: quem é graduado ganha mais. Coloca o link da inscrição para mentoria, para vocês mentoria. se inscreverem. Isso. Né? Aí, eu, eu, eu tô... Psicologona é, é gorda? É. Ai, é uma psicóloga de ponta, eu de peso. Eu interrompi a aula. Não, Didi. mas você pode continuar comigo. Vamos? Vamos. Vamos. Vamos levantar essa audiência. Vamos oh, levantar a audiência. Pega aí no aviãozinho aí, gente. No aviãozinho. E compartilha essa live com outras isso. pessoas. Né? Vamos aumentar essa audiência. Juju, você está muito mais bonita. Você acha? Muito. Belíssima. É? belíssima. O que será? Porque eu acho você... que é tanta raiva que eu passo. Eu acho que <laughs> eu passo que é a raiva. na cara isso, a raiva. Isso, é. isso. Então, a para a Joaninha, Juju, que a Joaninha diz o seguinte. Só resgatando aqui a questão. Pela internet já dá para pedir muita coisa: lanche, táxi, roupas, móveis. Mas tá faltando a função pedir arrego. <laughs> Essa é a Joaninha. Eu amei isso. Você gostou disso? Amei. Você gosta de metáfora? Você Adorei. Ama. Você é intuitiva, você gosta Adoro. disso. Adoro. E para a Joaninha, então, a internet é o quê? De acordo com o que ela expôs ali. É um lugar cheio de perigos, que não deve ser utilizado? Não. Isso extrapola. Tem nada a ver com a tirinha. Uma ferramenta. Uma ferramenta útil, mas que pode ser cansativa às vezes? Não. Sim, porque quer pedir arrego? Não, pedir arrego, arrego é que é o quê? Cansado. Que cansa. Ah, não aguento mais, estou cansado. Ou que passa raiva. Ou que passa raiva. É a resposta, a letra B. Forma maravilhosa de usar a tecnologia? Não. Nunca. Nenhuma das alternativas também não. Tá. Tá? Então é, é, a é a letra isso. Letra B. Pedir arrego. Tá certo, gente? É. Muito bom. Tá. Thiago perguntou se você tem alguma fofoca. Gente, eu sempre tenho fofoca, meu querido. <laughs> Foi uma bomba essa semana de fofoca. Caramba. Só Mas que você que pode fazer, fazer uma grande fofoca. <laughs> Coloca uma musiquinha Grand aí. News. Vamos, já, já. Você vai dançar. Tá, eu só vou ao banheiro. Você vai ao banheiro? Vou ao toalete. vai, então? Não, vou deixar meu celular aqui. Deixa aqui. aqui e se volta. o Gustavo ligar, <laughs> eu vou atender ao vivo. Você não atende. <laughs> Beijo de bocó. Olha, estão te chamando de bocó. Que... Deixou só em a banheira ali. Não. Gente, vocês vão fazer mentoria. Gente, olha como a Ju tá magra. Perdeu 15 quilos. Perdi nada. Ganhei Ganhou. Dois. Aí, tá. Vamos. É. Atende, tá? Atendo. Ó. Então fica aí, ó. Meu senhor. Turma, então quando o Juju foi ali mijar, vamos lá, cultura do cancelamento de Mariana Sanches. O que, que é a cultura do cancelamento? Ela começou já há alguns anos, tá? Como forma de chamar atenção para causas como justiça social e preservação ambiental. Seria uma maneira de amplificar a voz de grupos oprimidos e forçar ações políticas de marcas ou figuras públicas. Funciona assim: um usuário de mídias sociais, como Twitter e Facebook, presencia um ato que considera errado, registra em vídeo ou foto e posta em sua conta. Com o cuidado de marcar a empresa empregadora do denunciado e autoridades públicas ou outros influenciadores digitais que possam amplificar o alcance da mensagem. É comum que, em questão de horas, o post tenha sido replicado milhares de vezes. O cancelamento da cultura é diferente da trollagem típica de internet. Trollagem, quem nunca foi trollado, né? Eventualmente com insultos coordenados frequente em disputas de opinião entre usuários das redes. O cancelamento é um ataque à reputação que ameaça o emprego e os meios de subsistência atuais e futuros do cancelado. Extremamente frequente nos Estados Unidos, ela hoje abate personalidade, mas também anônimos. Hum. Cultura do cancelamento. Gente, então ele quer saber aqui: no ambiente virtual, nessa linguagem, o que, que é trollagem? Isso cai em prova, gente. Vocês acham que isso aqui é bobagem? Não é, isso cai em prova. O que, que a palavra trollagem significa? Insultar algo, alguém, influenciar a opinião dos usuários da rede? Ameaçar a reputação de alguém, limitando sua participação na rede? Enfraquecer a personalidade de alguém, influenciando seu futuro na rede? Afrontar a opinião pública, seja ela oriunda ou não das redes sociais? ou reforçar condutas e comportamentos considerados típicos na internet. E aí? O que que é uma pessoa que fica trollando o outro? Trollar. Vocês vão me mandar aqui no chat. Tá vendo? Depois disso que não cai em prova. Olha como a linguagem no ambiente virtual ela influencia inclusive o seu contexto de concurso público. A internet, os movimentos, né? Letra, mandem as letras. O que que é trollagem? Se quiser voltar aqui ao texto, pode também, ó. É diferente da trollagem, ó, eventualmente com insultos coordenados frequente em disputas de opinião entre usuários das redes, tá vendo? Então ficou letra o quê? A, né? Insultar algo alguém, influenciar a opinião dos usuários da rede. Isso é trollar, fazer uma trollagem. Com alguém, olha isso. Gente, raramente nós iríamos pensar dificilmente que isso poderia cair numa prova de concurso e cai. Trolar cultura do cancelamento, essa parte que eu falei para vocês dos termos, né, da internet, da do Volpe recentemente incluídos no Volpe. Então tudo isso está sendo cobrado. Vocês precisam se atualizar. Isso aqui é questão de leitura. E eu, eu falo mais, chuto outra coisa. Pode ser tema de redação, inclusive. Cultura do cancelamento já foi tema de redação. Nas salas particulares e nos eventos, eu oriento os alunos nesse sentido. Né? De cultura do cancelamento, cultura do ódio, cyberbullying, cybercrime. Não foi cancelada, nunca? Não, Juju. Nunca. Nem no condomínio? Nem no condomínio. Não, você mora. <laughs> <laughs> gente, piada interna, né? Se você não deixa pra lá, é melhor a gente tocar gente, nisso. Gente, é que o porteiro lá do meu condomínio tem síndrome do pequeno poder. Vocês já viram? Vocês já ouviram falar em síndrome do que, que é síndrome do pequeno síndrome poder? Síndrome do pequeno poder, Juju, é quando a pessoa. O que, que é síndrome do pequeno poder? Eu fui lá ela reclamei, quer fazer algo que extrapola Que extrapola a sua Nossa, capacidade. Eu detesto, gente, de trabalho, sua detesto. capacidade intelectual. Ela fica quer tentando demonstrar, dar carteirada, né? né? Isso. Eu sou não sei o quê. Por falar em Me sou poupe, não sei o quê. Eu vou estar tá na CNN, tá ao que vivo, chique. na segunda-feira, às 10h30. Eu quero. eu quero também, posso Só participar, isso. não? Eu detesto isso de síndrome do pequeno poder. É isso, a pessoa quer ser mais do que ela pode ser. Então. Não é isso? Quer demonstrar. Eu você passou purpurina, glitter? Passou... Ou é o brilho natural? Não, é o brilho natural. <laughs> Tanto que <laughs> quando tentam pisar em mim, o pé fica cheio de glitter. Cheio de glitter, é. não é? é? Aí sobe aquele cheirinho assim, é. ó, de tento chanel. Pisar, não, mas... não sobe o cheiro é. de chanel? Aulas de A português. Nath. A Nath é super sua fã. É, não é? Juju, o é, que, que você acha lá. disso? Aulas de português atrapalham meu internetês. Aqui, ao agora é o contrário agora. Coisa horrorosa. Aulas de português atrapalham meu internetês. Eu tava percebendo uma coisa. Tava. Esse tava. Nas não aulas é de português. Tava. Eu Sim. Não o... Você sabia que isso tem um nome? Hum. A é, tem apócope, que é a apócope e a férise, né? Que quando engole uma parte da palavra, se engolir no início tem o nome, a férise, se no fim, a apócope. Que o nome disso é síncope. Síncope é um fenômeno na língua portuguesa que acontece exatamente isso. As pessoas engolem parte das Mas palavras. Mas síncope não é? Pode ser, que ser que também. A fica a pessoa fica... <laughs> é. Tem uma síncope. Engole. <laughs> <laughs> É um termo como da medicina. O é que faz para eles decorarem isso? No começo e no final, para eles decorarem se cair em prova. Isso é bom. Cai, tá cair em isso prova. cai muito em prova. A copo com quê? <laughs> a síncope. A, é o síncope, né? Esse fenômeno de engolir letras. O Rodrigo Farias falou que, tem, que tá com preguiça de mim. Preguiça de você? Não. Hum. Ele tá com preguiça, não é preguiça de você. Falou ele... preguiça de mim? Não. Deixa mais. Não tem, tem como ter preguiça de você. Ah, hum, ele falou. Tá. Então é isso. A férise no início e a, a Juliana não colocou da mentoria, fim. né? Já já ela vai colocar. Ela não colocou lá em cima, já passou. Colocou, colocou. Nas aulas de português, ó, a gente tem que escrever tudo certinho, hum. bonitinho. E aí eu chego em casa. Esse chegar em casa é horroroso. É chegar à casa. Pelo amor de Deus, você não vai falar chegar em casa? Eu falo. <laughs> Quando eu chegar em casa, eu mando para você. Mentira, É, eu vou mudar errado. agora, né? É chegar é. a casa, tá? E vou falar. Aqui, eu vou falar com o pessoal do MSN e acaba escrevendo em português. <laughs> Alguém, alguém, faltou o. Um... Onde você tirou isso? De uma questão de prova. Ah. Alguém mais tem problemas de TC, né, teclar? Depois de sair de uma aula de português? Ah, Gil, mas como é que eu vou escrever tudo, de tudo? Eu não. essas palavras? Você é melhor? É horroroso. Não, sem regra, sem, sem norma, culpa. Isso é um desrespeito. Tá. No meu caso, tenho problemas na aula de português depois de sair na, na NED. <risos> <risos> Comigo é o <ao> contrário. <laughs> O meu internetês atrapalha nas aulas de português. É foda. As aulas de portuga só me inspiram a escrever cada vez mais internetês. Kkk. Eu estou terminando meu curso de letras e não vejo mal nenhum a gente brincar com as palavras, desde que a gente saiba diferenciar um ambiente de outro. Não acham? Por exemplo, aqui todo mundo pode falar desse jeito porque foi aqui que nasceu essa linguagem. Mas numa carta formal, num ambiente diferente, temos que saber lidar com o português certinho mesmo. Embora nossos dedinhos fiquem coçando para pôr pelo menos um VC PQ não TBM risos. É importante saber as duas linguagens e nos tornarmos polivalentes na matéria da escrita, não é juju? Uhum. Acho que já falei demais, não acham? <laughs> Eu sou a favor disso aqui, ó. Eu sou a favor de saber usar Dentro de um contexto específico. Como é que é, a Luciana? Pode chegar o quê? Em casa? Não, chegar à casa. Tá certo? É Pela norma conta. Você ficaria ficaria lá pra sempre, não é isso? A casa não... você vai e volta, é isso? Ah, é, depende. Isso, é a regência do Eu verbo. Não muito, sua lógica é boa. É. é porque, por exemplo, quando a gente fala é, estou em Estou em casa. Que é tipo entrega, a... entrega em domicílio. Não é entrega a domicílio. porque Justamente porque o nome ou o verbo, eles não pedem aquela preposição. O verbo chegar, por mais que a gente fale chegar em, chegar em, chegar em, mas é no dia a dia, no contexto. É errado. Né? Normativamente falando, é chegar a casa. Entendeu? Seu microfone caiu? Ah, Juju, não, vou tá Juju, caiu, ó. Vou Aqui, ligado. ó, caiu. Porque, porque eu vou começar a gravar, bom que não gasta pilha, né? <laughs> Tanto faz. Pode deixar. Whatever, tá bom, então. <risos> whenever, whenever. <risos> Qua... <risos> chegar é. na casa também não, Luciana, nem na casa, nem Não, é chegar Senão a você casa. Você não vai sair da casa. Tá? Então é chegar a casa. Chegar a casa, isso. Viu, Lu? Quem todo mundo fala errado, né, de Muito. Questão 4, Juju vai responder isso. Hum. As postagens a seguir abordam os do internetês, linguagem característica da internet. O conhecimento sociológico da língua, que entende a variação linguística como um fenômeno inerente à língua, permite afirmar que, olha só que legal, você é sociolinguística, sociolinguística. A situação de comunicação é determinante na escolha da variedade linguística a ser utilizada pelo falante, o que faz o internetês inadequado em situações informais. Não. O não. internetês, ele é adequado, né? Em situações informais. Isso. Isso. Aí já é o contrário. Nem o... sabia que tinha internetês. O uso do tem. internetês deve ampliar. Deve se ampliar para outros contextos além da internet. Uma vez que todas as variedades linguísticas têm o mesmo valor científico. Claro que não, né, gente? Não vai cada ter fenômeno essa inundação, cada né? Cada cada gênero tem uma análise específica. Os usuários que utilizam o internetês em razão do uso de símbolos e abreviações correm o risco de ter sua capacidade crítica limitada. O que, que você acha? Limitada? É. Correm o risco de ter a capacidade crítica limitada. Porque ficam usando mais símbolos, abreviações. Eu concordo. É essa, Juju? Aham. Uhum. Hum, não parece. Ó, uhum. A internet e os diversos gêneros informais advindos dela são um contexto adequado para o uso do internetês, que se constitui como uma variedade linguística legítima letra D a resposta por que legítima tá? variedade linguística legítima por que legítima porque ela existe ela faz parte do contexto mas legítimo você pressupõe que o ela é que, legitimada que ela, ela é, existe. que ela é não legítimo você pressupõe que ela é real legítima, que ela correto, é correta não é calma aí aí a gente tem que pensar no seguinte por que, que ela é correta e adequada Porque ela passou a existir em virtude da necessidade que os falantes passaram ah, estabelecendo o ah, um contexto de comunicação. Isso que legitima, não é que ela seja, não é que ela seja correta. Tá. Entendeu? Ela passou a ser legitimada por então. causa disso. Aí, oh, o Igor colocou a C, não é a C, Igor é B. curso ao vivo. <laughs> e é a outra, vamos lá. Essa é difícil, é FGV. Achamos que você passa tempo demais batendo papo na internet. Não é verdade. <laughs> E nossa, usou tudo ali de errado, né? O menininho. A cara de doido que o menininho. Olha tem. a cara do menino brigando com os pais. Cara de, de viciado na internet. Por isso você não quis ter filho, é isso? Claro, óbvio. E uma criança virando pra você falando isso? Nossa, se eu pegava, tava uma surra. Oh, não pode? Exato. Aí a criança vira pra você e fala assim: mãe, eu vou te denunciar. Denuncie. Hum. É bom que, que fica longe mesmo. <laughs> Essa é difícil, eu achei. No Nunca caso da vi Charge, vi. a crítica feita à internet é? A criação de uma. Dependência. Ah. Até... É essa aqui? Coloca aqui, ó. Juju marcou essa, gente, vamos ver. A falta de exercícios físicos nas crianças? Não. Não, está extrapolando? Nunca. O risco de contatos perigosos? Nunca. Extrapolou. O abandono dos estudos não, regulares? Não, nada a ver. Mas e o fato de ter escrito errado? Não. Não? Não. Então tá. A falta de contato entre membros da família, pode ser? Não, eles que. a mãe não fala, ó, você não passa tempo demais batendo papo na internet? Isso não pode ser motivo que desencadeia a falta de não. contato? Não. Então você vai em qual, Juju? Letra. Letra A. Letra A, gente? É. Acertou! <laughs> Juju, eu tenho Acertei. certeza. Certeza. Acertei? Se você fizesse concurso. Ah. você passaria só com eu a sua expertise. Certeza. Eu tenho certeza. Ia, eu ia ser o recorde de eu aprovado acho. em concurso. Só que eu nunca quis, né? Não. Nunca quis. É. Porque eu já dei certo na iniciativa privada isso, de cara, isso, gente. Isso, isso, Aí eu... O, que é, o Aí que, é é que é algo mais difícil, né? É mais difícil ainda do que passar. É mais difícil, aqui. mais difícil. Eu tenho certeza, porque eu sou muito obsessiva em estudar. Isso. Eu sou terrível, gente. É. Por isso a que é minha paraíso. amiga, tá? Porque eu não vou tolerar a gente que não gosta de, de estudar. É, o Didi não gosta de gente burra. <laughs> hum. A maturidade. A maturidade do internetês. O internetês, a grafia popularizada na, pela internet, vai além. A gente além... não sabia disso, que existe. Não. Ué, vai além das abreviações e consolida estilo informal e afetivo da comunicação escrita. Hum. Isso aqui é interessante, hein, gente? Esse estilo informal e afetivo, ó que a gente muitas vezes não consegue passar na escrita. E o internetês traz isso para a gente, por meio dos símbolos, da semiótica, né? Nossa, eu adorei isso. Legal, Desde né? a, po popularização... a popularização... da internet, em meados da década passada, muita coisa mudou nos atos de escrita e comunicação. Os e-mails, as salas de bate-papo, os comunicadores instantâneos... É verdade. Os blogs e as redes sociais, Orkut, Facebook, sei que eu digo né? Eu fiquei Orkut. São populares entre os adolescentes. Estima-se... Em 40 milhões o número de internautas no Brasil. Claro que isso já triplicou, né? 40 milhões. É mais ainda. Muitas pessoas veem na internet mal, acreditam no comprometimento da forma padrão da língua. Outras pessoas, entretanto, dizem que a internet não tem culpa, pois haverá sempre a separação entre a língua coloquial e a formal. Sim, que entra nos níveis de linguagem, não é? Já que o avanço tecnológico é um processo irreversível e deixa marcas na linguagem, Cabe aos pais, aos professores e aos educadores orientar os alunos para que o interesse virtual reverta-se em produção escrita. É o que eu tô falando, incentivar a parte da internet, né, Juju? Não é importa Não é importante se os textos produzidos forem à tinta ou digitados no computador. O que Entendi. importa é incentivar a escrita, a leitura, esse processo, tá? Não tá embaçada não, Ana, é seu óculos. <laughs> Vai lá, gente. Questão 6. O vocábulo internetês identifica a grafia abreviada utilizada na internet. Sim. Certa questão, Juju. É? Você tá vendo? Parabéns. É isso mesmo. Internetês. Qual outra? Acabou? Tem mais uma. Não, tem mais. Não, tá certo. Marco civil da internet. É a última. Tá? para você acessar aqui tá. a sua aula. Só mais um. Aí a gente vai ler e verificar aqui. Carta capital, hein? Cinco anos de evolução dos direitos digitais, marca civil da internet. Acesso à internet como um direito universal e essencial. Sistemas jurídicos para assegurar a liberdade de expressão e impedir a censura. Proteção de dados pessoais e privacidade reconhecidas como direito do internauta. Dever dos provedores de acesso à internet de tratarem de forma isonômica quaisquer pacotes de dados. Eles não fazem isso, né? Eles tratam melhor quem paga mais. Sem extinção por conteúdo ou aplicação, Mentira. independentemente de questões econômicas, políticas ou religiosas. A neutralidade da rede. Essas são algumas uhum. conquistas do Marco Civil da Internet, de 24 de abril de 2014, que completou cinco anos. Ao longo de todo o processo de construção da lei, que se iniciou com uma consulta pública aberta em 2009, com ampla participação social, a proposta ganhou robustez em virtude de amplos e democráticos debates. Aliás, é importante frisar que uma das conquistas do MCI foi a garantia de que a governança da internet se dará por mecanismos multissetoriais, com representação de governos, empresas, academia e setor, terceiro setor, de modo a viabilizar que as diretrizes estratégicas para o desenvolvimento e uso da internet no Brasil sejam definidas em ambiente democrático. É, porque diz respeito à sociedade, né? não é um assunto restrito. Hum. Muito bom. E a última de hoje. O Marco Civil da Internet é apresentado no texto como, vamos lá, resultante do esforço de sistemas jurídicos para assegurar o caráter privado do debate? Mas não falou de democracia? Então ele tem que ser o quê? Público, né? Fruto de uma parceria inesperada entre empresas especializadas em governança na internet? Inesperado, não, né? É o interesse coletivo. Então é um acordo prévio. Causa e consequência do exercício da democracia no que respeita à, à gestão da internet. Uma lei implantada desde 2009, graças ao trabalho coletivo de diferentes setores da sociedade. Ele não fala em questão multissetorial, né? Mas que ele colocou a letra C, tá? Causa e consequência do exercício da democracia no que respeita à gestão da internet, a participação da coletividade, sociedade. E garantia do acesso público e irrestrito aos dados? Não. Irrestrito, não, né? Sempre tem a limitação. Terminou já. Acabou. Você gostou da linguagem no ambiente virtual? Gostei. Você gostou de internetês? Nunca sabia que era isso, gente, Você o nome. gostou dos níveis de linguagem? Amém. Você é a favor da linguagem no não, ambiente virtual? Não, não. Eu sou. Eu Meu não mestrado não sou. foi nisso. Pra defender que é importante. Ai, ferrou. <laughs> No mestrado todo dia a minha dissertação defende que sim. Porque eu acho que isso deixa da pessoa de... Se de... fizer mau uso, se não for bem instruído. Entendi. Isso incita a criatividade, Tudo a Tudo que for mau uso. É, mal usado, mal Tá, né? agora eu vou gravar a minha mentoria. Gente. Vai gravar a sua mentoria? E vai ser aqui. Vai ser aqui, então já tem que sair. Você né? tem que ir embora, bem. Meu Deus, gente, eu tô sendo retirado educadamente. Tchau, gente. Educadamente. Ah! <laughs> Juju, então tá bom, boa Didi. gravação Não, você vai aí. Você vai assistir? Vou, claro Tá, então assiste aqui pra ver aí. se tá bom, tá? Tá bom, se tiver ruim eu já vou Se tiver ruim fotos. você fala? Com certeza Tá bom Cadê o funk Cadê pesadão? O... Ele Hoje tá em clima de funk. copa, hein? Olha aqui, a decoração Clima de copa, Juju Verde e amarelo Eu sou Luciana. Hum, gembrinho Olha lá Vai, que que vai isso? Vai, Juju, samba Hoje é dia de pagode? Isso Eu não gosto Sim, tá Calma. pensando em Vai. Beijo, Juju. Mexe, Brasil. Por que que eles colocam essas coisas na sua e não colocam na minha? É, porque eu sou uma pessoa mais despojada, né? Por favor. Aumentem sua audiência. Olha lá. Vai, Juju. Beijo, gente. Não, aumenta. Aumenta, LED. Na minha, no meu divã, Por que que não coloca? No meu... Eu acho que tem que pedir mais. Eles não colocam tipo ah. Ah, então. é, é. Obrigado, não de pagode. Ah, então obrigado, gente. Beijo, de pagode. Nossa, sim, exército, beijo, horroroso para com isso. Eu não gosto.